Olá, meu amigo, minha amiga, você que tem vontade de aprender a tocar esse instrumento, violão, eu quero deixar para vocês aqui uma dica muito importante. Eu elaborei para vocês o curso mais simples que existe se falando de violão. Sem teoria, só prática, tirei todas as dificuldades e deixei muito simples. Esse curso é todo em vídeo. Você baixa, coloca em um pendrive para você assistir do primeiro vídeo até o final. Nesse curso você vai encontrar, você é iniciante, para aquele que nunca nem pegou no violão. Ele vai chegar aos campo harmônico maior, tá bom? Depois disso, eu tenho outra parte do curso que são 50 batidas e 5 shapes de escala pentatônica para você começar a solar. Com esse primeiro curso, eu tenho certeza que você vai poder tocar de ouvido qualquer música que você quiser. Igual essas músicas que eu deixo aqui, é dessa forma. O que eu tenho de ensinamento, estou deixando para você com simplicidade, sem dificuldade nenhuma. Você não vai encontrar nenhum curso dessa maneira, em lugar nenhum. Pode pesquisar, eu faço esse desafio a você. E outro curso de batida, com 50 batidas e escala pentatônica, você também não encontra curso de batidas. Eu tenho aqui para você. Entre em contato no Zap. As informações são pelo WhatsApp, ok? Por favor. Se você adicionar meu zap, não adicione para ficar me pedindo aula no zap, que eu não dou aula no zap, eu ensino no YouTube. O número que fica aqui é para você ter mais informações sobre esse material que estou deixando disponibilizado para você. Não pense que aprender música cifrada na internet, uma por uma, é aprender a tocar violão. Não, você está aprendendo música uma por uma. Se você aprender 10 músicas, só toca 10. Não sabe tocar violão. Agora o curso ensina você a tocar milhares, milhares e milhares de música. Porque ele não está ensinando a tocar cifrado, está ensinando a tocar de ouvido e te explicando o que é cifras, tá bom? Agora, para você que já sabe os acordes e não toca nada, nunca aprendeu a montar o campo harmônico, vai ser de primeira. E eu tenho para você que quer montar o seu repertório, coisa linda de música, muito bacana, as pastas. Eu tenho pasta com 30 músicas cifradas e vídeos de batida. Tenho pasta com 60 músicas cifradas e vídeos de batida. E tenho todos os melhores sucessos de sertanejo universitário também. Se você procurar no zap, vou mandar todas as informações para vocês, tá bom? Então é isso aí. Vamos ao vídeo. Sem mais delongas. Tchau! Olá pessoal, eu vou deixar hoje para vocês batidas e acordes da música Nosso Juramento do Gilliard, tá? Nesse vídeo você vai aprender a tocar essa música, Nosso Juramento, tá bom? Vou deixar ela aqui no tom de Sol maior, ela é muito fácil. Eu vou cantar um pouco da canção para vocês saberem qual é a canção, lembrar. Às vezes você conhece, mas não está lembrado. Então vou cantar um pouquinho dela. E aí em seguida eu passo para vocês acordes, batidas, tá bom? Mas é muito fácil porque ela é um bolero. Olha só. Ela é bem fácil de tocar e é uma canção muito linda. Não posso ver-te triste porque me mata. Lá menor, Lá menor. Teu semblante feliz, meu doce amor. Fui no Mi e voltei pro Lá menor. Me causa pena o pranto sol que tu derramas. Voltei no Dó, aí Lá menor. Fá. E se enche de angústia meu coração. E parou no Mi, passou pelo Fá e Ré menor. Eu sofro mais. Certeza te faça chorar. Nós dois amor juramos eternamente. E se os mortos amam, pois da morte amamos mais. Agora vem o refrão, olha só. Primeiro, tu me prometes
nosso amor. Aí daqui você só vai repetir a canção, tá bom? Bom, antes de deixar acordes e batidas para vocês, eu vou deixar para você aqui alguma coisa para você entender, assim falando. Pessoal, analisa bem. Quando você compra um violão e diz, eu vou aprender a tocar violão, e vai para o YouTube aprender, nos canais de todos que ensinam, incluindo o meu, quando você chega lá, você pesquisa, eu vou aprender a música, um exemplo, Rotina, do Roberto Carlos. Você é um aprendiz, comprou o violão para aprender. Aí você escolheu uma música e você vai tentar aprender aquela música. Olha só o quanto de erro que você comete, eu vou explicar para você. Aí, o que, que você quer? Você quer tocar a música na hora que vê ela na internet. Você esquece que está aprendendo e já quer tocar e não consegue, vai 2 dias, vai 3 dias, 4 dias, 5 dias e não consegue. Aí desanima e diz, é muito difícil. E eu digo para você, não é difícil aprender a tocar violão. O que é difícil é você entender o que é aprender. Aprender não é tocar, não. Tocar é para quem já aprendeu. Aprender é exercitar, é treinar, é insistir, é querer, é iniciar, é aprender. Como é que você vai aprender já tocando? Você escolhe uma música, olha só, o aprendiz já tem direito de escolher uma música e já quer começar tocando. Nem aprendeu, não exercitou nada. É como se você fosse jogar a partida de futebol. Você chegou, estacionou o carro, correu para o campo e diz, vamos, eu vou jogar. Você vai fazer o quê? Você não chegou cedo, não se exercitou, não fez exercício nenhum. O que, que você vai render? Nada. E assim é em tudo. Quer ver? Está fazendo faculdade. Tá? Você não estudou nada em casa, não pesquisou nada, correu para lá. Você vai passar? Não. Na habilitação é assim. No emprego é assim. Em tudo na vida. Então, gente, pelo amor de Deus, se conscientiza. Se você é aprendiz, lembre que você é aprendiz, lembre que você foi aprender e não tocar. Ora, quem pega o violão tá aqui. Eu pego o violão e coloco aqui, ó. Aí vou lá. Não adianta nem tentar me esquecer. Mas é porque eu já aprendi, por isso que eu fiz isso. Se eu não soubesse ainda, o que, que eu ia fazer? Eu ia fazer assim, olha. Aqui é o aprendiz, ó. E o som ainda ia ficar assim, ó. A mão tava aqui errada, né? Ia ficar assim. Isso aqui é difícil demais. Ó a mão, jeito, ó. Errado. Se eu fosse o aprendiz. Eu ainda sou aprendiz, mas eu tô falando do iniciante. Olha só. Aí essa notinha lá, que é o Lá com sétima maior. Vixe, eu ia achar difícil demais fazer. E ficar aqui, ó. Essa daqui, então, eita, essa daqui, ó, eu ia ter que pegar aqui, ó, e colocar iniciante, isso é o iniciante. Bom, agora de tanto você insistir, você pega, tá bom? Então entenda que você é aprendiz, e quando você aprender a música, você aprendeu só ela, você não aprendeu a tocar violão, tá bom? Entenda bem, esse acorde aqui, ó. É só dessa música. Os acordes, não estou falando essa sequência, tá bom? Então é assim, gente. Aprender a tocar violão é começar sem música, com acordes, só treinando acordes e batidas. Isso aí é tocar, aprender a tocar o instrumento. Agora aqui você está aprendendo a música. E para que, que eu deixo esses vídeos aqui? Porque assim, eles ajudam demais o iniciante. Como? O iniciante vai tentar tocar essa música e com certeza vai sair daqui sabendo pelo menos 3 acordes. É ou não é? Aí quando ele começar pelo curso, ele já sabe 3 acordes, já começa tocando 3 músicas. Porque você sabendo 3 acordes, eu passo para você como tocar 3 músicas com esses 3 acordes. E daí dessas 3 vai evoluindo e vai tocar 100. Aí você se anima e aprende. É assim que funciona, tá bom? Quando você aprende música por música na internet, você não sabe tocar violão. Você toca 20 músicas que você aprendeu. Quando você terminar de tocar as 20 músicas, você tem que entregar o violão para alguém.
porque você não sabe outras. E outras, se você aprendeu aqui, ó, não posso ver-te triste, porque me matas. Você aprendeu aqui, você só toca aqui. Você não toca aqui, ó. Não posso ver-te triste, porque me matas. Não toca, por quê? Porque você aprendeu aqui e não aprendeu a tocar violão. Só aprendeu a música aqui. Você não vai tocar ela aqui, ó. Bem baixo aqui, ó. Não posso ver-te triste, porque me matas. Não vai tocar aqui. Você não vai tocar aqui, ó. Não posso ver-te triste, porque me mata. Não vai, porque você aprendeu aqui por cifra. Você só sabe ela aqui. E é a diferença de aprender a tocar violão pelo curso. O curso é diferente. O curso ensina você a tocar ela onde você quiser. Aqui, ó. Não posso ver-te triste, porque me mata. Então, gente, beleza. Agora eu vou passar para vocês os acordes que essa música pega, que são poucos. Olha, aqui no Lá menor, eu pego o Lá menor, o Ré menor, o Mi maior. Aí ela pega também o Sol, pega o Dó, pega o Lá maior, pega o Fá. Tá bom? Lá menor, Ré menor, Mi maior. Sol, Dó, Mi maior, Lá maior, Fá. Ok? É isso aí. Agora a batida é muito fácil. Olha só. O polegar sobe. Desce. Desce o polegar. Olha. Iniciando assim, ó. Tá bom? Aí depois, polegar sobe e desce. Desce todos e desce mais um polegar. Olha só. Dois polegar no final. É isso. Sobe, desce, polegar. Sobe, desce, sobe, bate, desce. A segunda parte é dois polegar. É um que sobe e desce. Bate todos e desce de novo. Bom, tá vendo? Ele sobe e desce. Então vamos dizer três, né? Sobe e desce. Aí desce todos e desce ele. E no início ele sobe. Bate todos e desce. É dois no início e três no fim. Olha. Subiu uma vez. Desceu todos. Polegar. Subiu polegar. Desceu. Foi duas vezes, né? Agora bateu todos e desceu mais um. E eu não quero que você olhe para os meus dedos. Porque essa coordenação aqui, ó. Essa é a minha. E você vai ter que fazer com a sua. Escute a batida, que batida a gente aprende com o ouvido, não é com o olho. Escute ela para decorar e reproduzir com seus dedos, com a sua coordenação, tá bom? Você pode também, ao invés de subir o polegar, pode fazer assim, ó. O indicador. O indicador sobe, desce, desce o polegar, ó. Dessa forma você vai fazer, indicador subiu e desceu, desceu o polegar, depois você sobe o indicador, desce o polegar, sobe o indicador, desce o polegar, se for mais fácil para você. Sobe e desce, desce o polegar, agora sobe, desce o polegar, sobe, desce o polegar, fica assim, ó. Não posso ver-te triste, porque me mata. Meu doce amor. Ok? Fácil demais, né? Agora aqui, olha. Pronto. Sobe a palheta uma vez, desce duas. Agora sobe e desce, sobe e desce. Sobe uma vez, desce duas. Sobe e desce, sobe e desce. Não posso ver-te triste, porque me mata.
Bom, gente, é muito fácil, não é difícil. O que eu falei é verdade. O que é difícil é você entender que está aprendendo e não tocando. Quem está tocando é quem já aprendeu. Você está no início aprendendo, tá bom? Entenda bem isso, tá? E outra, se você realmente quer aprender, insista. Pratique com calma. Saiba que você está praticando bem devagarzinho, bem lentamente, mas a coordenação está evoluindo na sua mente. Daqui a pouco você faz rápido. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva e compartilhe. Meu abraço, meu muito obrigado. Tchau!